você acha que está forte, as coisas podem vir pra te enfraquecer. Pode afetar o seu jeito e tentar derrubar você. Mas essa é a hora certa para vir te fortalecer. Nada vem por acaso, com isso você poderá vencer. E sempre esteja feliz, não importa o que venha acontecer. Fácil, mas nessas horas que a fé vai te fortalecer. E olhe pra frente, vai adiante de tudo aquilo que te faz bem. Stand.